Det är en kvinna som står i Kajova, som också är abogad. Det är att hon är konsent i situationen. Är konsent med nivån av salarium, den entrada, den som är entrada i Valero. Det är väldigt difficult att lyckas matcha saker den resten av ekonomin. Hon är konsent, alla grupper som är konsent, men det är också viktigt att ha en bra paket för att ta en bra paket för att ta en bra paket för att ta just enligt våra regler i laboralt och lejna laboralt som vi har. Plus, vamos poner assim, né? E também procurar agora que eu tenho uma segurança de trabalho, emprego, depois para conseguir manter a família e que o paquete é mira com por renegociar, refinanciar, haja certo grace period com a nossa papa, com o banco na galera e com o FCCA para segurar a pessoa na que tem fase transitória para adaptar back, maneira de bisa de uma posição nova ou de função nova quando vai ter. Não está queda positivo, naturalmente, o trabalho está continuar para pôr por barraia um operador aqui na Aruba, pero esta música é sumamente difícil. Se nós mira condições em qual naturalmente o mundo de refinaria está no momento aqui, é pronóstico que o preço siga e cresce, e bom, por aí, uma pessoa que está dono de seu próprio petróleo para o ordem refinar, não te já ouve, foi em 2007 que a carta na ordem dessa Gutauta Hassi, esta dia de refinaria praticamente impossível na Aruba, boas condições. E pensei agora que me está querendo, nós, pela parte laboral, lo continuar com o desempenho continuo no momento lá aqui para ajudar a gente, há um outro trabalho com mais tapas que não funcionam no momento lá aqui, e de outra banda, sigue estimular, sigue negociar diferentes grupos, nós temos basicamente no momento lá aqui com 5 para 6 grupos de interesse, e que nós estamos puxando também para projetos de desenvolvimento turístico, para Paribas de nossa isla, que a trove, nós não estamos para aqui, então eu quero, colega de mesa, ministro presidente, continuar arriba e passo para pôr mira ainda uma possível reapertura, que nós não queremos estar muito optimista arriba de, para estar sincero, mas de outra banda também, percurar para ter um outro desenvolvimento, que por maneira que ela toma lugar até o na Marte, e acaba a refinaria a shutdown, praticamente, nossa economia sigue cresce, com 7% para 8%, que eu me convenci, com esforço grande, que sigue agora sendo turismo, construção aqui na Aruba, nós podemos criar emprego necessário, uma economia, da qual nós podemos seguir funcionando no futuro, esperando para largo, sim, uma refinaria.